Ninguém pode viver a sua vida. É você que precisa viver a sua vida. Quem você quer que viva a sua vida? O que você quer que aconteça na sua vida? Você precisa procurar e fazer acontecer. A gente fica esperando o quê? Nós precisamos participar da nossa vida. A consequência da sua vida é você que faz. Aquilo que chega para você na tua vida, os relacionamentos, as pessoas, foi tudo você que plantou através dos seus pensamentos, dos seus sentimentos e das suas atitudes. Se você quiser um amanhã, um futuro, futuro não existe, mas se você quiser um futuro, vamos dizer assim, bom, maravilhoso, fantástico, você tem que fazer o agora, um plantio agora de uma forma positiva. Por que, de repente, nós nos desesperamos tanto para chegar onde a gente quer chegar? Nós nos perdemos no meio do caminho. Ou seja, a euforia e a ansiedade muitas vezes também nos cega. Né? Mesmo quando nós estamos no caminho do bem, de repente uma alegria, uma euforia, você viu as pessoas como ficam eufóricas? Estragam tudo. Eu conheço uma pessoa que vem aqui que estava numa balada, estava com o namorado, ela bebeu muito, ficou eufórica e acabou com o namoro, atrapalhou tudo. Quer dizer, tem coisas que, mesmo você estando num caminho do bom, quando você exagera, você ferra tudo. Né? Então, o que fazer? Você tem que, de uma certa forma, tomar uma decisão. Eu vou sair daqueles pensamentos, dos sentimentos e das atitudes negativas. Quando eu faço isso, eu saio dessa atmosfera negativa. Para que os sentimentos e as emoções se tornem realmente positivas. Você tem que sair do negativismo. Né? Então, olha só. Então, não basta termos o foco de onde nós queremos chegar. É preciso ter uma consciência no bem para agir positivamente, sem se prejudicar e sem prejudicar ninguém. Ah, Sinuê, eu tenho um foco, sabe? Mas você tem que exercitar este foco. A todo momento acontecem coisas que nós podemos ficar tristes. E aí, quando você não tem firmeza, você fala assim: estou tão triste, desanimado, desanimada. Porra, mas aí no dia seguinte, você, e aí? Ah, melhorei. E no outro dia, ah, não sei. Pelo amor de Deus. Você acha que o teu físico aguenta? Com tanta... Ah, mas eu sou assim mesmo. Não é, não. Você acostumou com isso. Porque é interessante que a gente acostuma com coisas boas e a gente acostuma com coisas ruins. Nós acostumamos a ser vítima. Ah, a pessoa me falou isso, sabe? Ai. Ué. E por que você deu foco naquela coisa ruim que a pessoa te falou? Por que você não dá o foco nas coisas... Não, você dá foco na coisa negativa, aquilo cresce. Não tem um ditado que diz: tudo que você dá foco, cresce. Assim? Aí chega uma pessoa e fala assim: você é burra, você é burro. Aí você dá foco nisso, aquilo cresce e te engole. Aí você fala: foi a pessoa que fez isso comigo. Não, foi você que se abriu e deu foco naquilo. Ai, não, mas a pessoa, sabe? Se não, eu não sou orgulhosa, eu não sou orgulhoso, eu não sou vítima, sabe? Não, não, você só dá foco nas coisas negativas. E aquelas coisas negativas crescem, tomam conta de você, depois você fala: ah, mas sabe quem é o culpado? É ele, é ela. Aí você desencarna e o plano espiritual fala assim: mas o que você fez da sua vida? Ah, não, porque as pessoas... Não, você só dava foco no negativo? Você que escolhe o que você quer fazer da sua jornada evolutiva. Então, o que nós precisamos é saber lidar com as diversidades das nossas emoções. Nós temos uma tendência de ficar no negativo, de ver só a coisa negativa, só a coisa ruim. Né? Nós precisamos parar com isso. Nós temos uma tendência, a nossa cabeça sempre vai para a coisa ruim.
Nós sempre estamos olhando o ruim. Você viu? Você... Por que sempre o negativo? Né? Por que nós... Se você quiser seguir em frente, com coragem, dando foco... Se não é? E os problemas? E as dificuldades? Oh, eu também tenho. Todo mundo tem. Você tem tristeza? Claro que eu tenho. Você fica alegre? Fico. Você fica chateado? Claro. Você se magoa? Sim. E aí? E aí você tem que superar. Você tem que ter foco no bem.